esquecer do endereço da casa de cada pessoa. Você vai chamar de uma coisa? Pega na mão de cada pessoa. Se compromete, faz o que vai fazer, ou até o que não vai fazer, porque ele por isso é o seu detalhe. Quem vende mais, é mais bem que você tem que ser isso. Então, a hora que uma pessoa está dando um prefeito, porque ele tem que pedir os vereadores para passar, é bem que é bem. Porque de antes o prefeito não atendido ia na casa, se compromete a Câmara de Deus aqui direito. Prefeito sim tem o direito de atender pelo menos uma vez por semana. Está incluindo a pessoa que quer falar com o prefeito, talvez essa pessoa não possa atender. É só pelo prazer que está próximo a ele, que ele é casado com ele, e o prefeito ali diz que saiu do caminho dele, ou atendeu o caminho dele, então na sua casa vai colocar o prefeito, onde a pessoa tem que ter a sua demanda. Isso é o direito que o prefeito tem, que o político tem que ter. Nós vamos fazer uma audiência no tribunal, mas nós precisamos de ter toda a demanda do tribunal, para que nós possamos discutir naquele momento. Ou na cureta, na campanha. E isso é obrigação do nosso político, é obrigação do seu prefeito atender a nossa comunidade. Vocês estão numa sessão plenária, vocês estão numa cama aqui, eu estou tendo discussão e ninguém respeita os assuntos. Se vocês não quiserem ouvir, gente, vão embora. Se vocês não querem assistir a sessão, vão embora. Aqui nós estamos em discussão. Entenderam? É uma falta de respeito para aquele que é muito ocupado. O cidadão está com a palavra, não ouvir a ele. Ele não é mais vai. Ele está ali mais preocupado alguém que morre de um avião que comprou o governo para a sua área. Ele veio, tem nada, meu amigo.